Bom, galerinha, quer saber tudo sobre o seu pet? Inscrevam-se no meu canal. Quer receber vídeos todas as semanas? Clique aqui no sininho. E aí, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje vamos falar um pouquinho sobre a raça América Staffordshire Terrier. Um cão forte e fiel, um belo cão de guarda, excelente companheiro para a família. A raça surgiu de um cruzamento entre o antigo Bulldog e os antigos Terriers. Os ingleses criaram essa raça no século XIX. Essa raça foi criada para os combates de cães e para lutar com touros. Hoje, a raça é uma das mais conhecidas pelo mundo, principalmente como cão de guarda. Bom, galera, 5 dicas sobre o American Staffordshire Terrier. Uma raça que ama estar com sua família, adora crianças. Para tudo isso acontecer, precisa de um dono com um pulso firme. É um animal teimoso, obstinado e valente. Um ótimo cão de guarda e de proteção. Fazer atividade física normal, passear com ele todos os dias ou ter um quintal grande. Não é muito sociável com os outros cães e animais, a não ser que sejam criados juntos. Alguns cuidados com o American Staffordshire Terrier, como displasia de quadril, altura do macho de 45 a 50 centímetros, a fêmea de 42 a 44 centímetros. Idade de 10 a 13 anos, o peso do macho 25 a 30 quilos e a fêmea de 25 a 28 quilos. Um cão abana a cauda com o coração. Bom, galera, gostou do meu vídeo? Clique em gostei, compartilhe, dê o seu joinha e inscrevam-se no meu canal. Acesse o meu canal do YouTube e veja mais dicas sobre o seu pet. Obrigado.